mesma coisa. Agora. Olha, joia. Muito bom estar de volta aqui. Esse clima festivo, esse clima divertido. Nessa jornada. Que jornada é essa, Ricardo, que você já é figura carimbada? Quantos RIP já participou, Ricardo? Esse é o terceiro. Terceiro RIP. Eu não vou te convidar mais para não dar vínculo empregatício com você. qual é a jornada que a gente está aqui, Ricardo? A jornada é do caminho de Deus, é o que a vontade dele para nossas vidas, o que ele diz na palavra, e é o que nós temos que seguir e aprender cada vez mais com o ensinamento dele, com o ensinamento da palavra. Então, um totozinho do Cid Moreira, por favor. Lendo o texto de hoje. Só para quebrar o clima, vamos lá. Eu sou a videira verdadeira. E o meu pai é o agricultor. Muito bom. É o Cid Garcia. Muito bom, muito bom. Muito bom. Do seu lado esquerdo, apresente ele, por favor, Ricardo. Do seu lado, do nosso amigo querido aí. Meu amigo de peso, Edmilson. Edmilson! Salve palmas pro Edmilson. É o Ed. É o Ed. Quem é o Ed? Quanto tempo você conhece o Ed? O Ed, eu conheço, a gente conhece mais de 20 anos, né? Por aí, mais né? De 20 anos. Mais de 20 anos. Ah, mas 20 anos você não era nascido ainda, Ricardo? Ah, era um bebê, né? Era um bebê. E tamo aí, graças a Deus. Que bom que você tá aí, Ed. Quer falar alguma coisa? Quer mandar um beijo pra Magali? Não, agradecer só a oportunidade. Agradecer ao Ricardo por estar aqui. E não quer mandar um beijo pra Magali? Um beijo pra minha esposa, pra minhas filhas. A preferida e a? E a mais querida. A mais querida. As duas. Muito bom. E o Nicão, que também já é. Quantos RIPs já participou, Nicão? É o segundo, né? Segundo? Ah, até pouco. Eu acho que é o segundo. Os dois como Silvio Santos mesmo? É, sempre. Essa só que agora é sem barba. Essa semana é segunda. Muito bom. Galera, vamos abre aí, se você está acompanhando pelo YouTube. Você tem aí, lá nos comentários, você tem o texto bíblico completo. Se você está acompanhando por qualquer outra mídia, eu não sei o que você vai fazer. Se vira aí, abre a Bíblia aí. João 15, a nossa jornada já não está tão mais no começo, já estamos na reta final da jornada do estudo bíblico de João. Inclusive, quando terminar, você vai poder comprar o combo na sua casa, receber o combo com todos os DVDs, Blu-rays com o material. Muito legal. Então, nosso bate-papo de hoje, o objetivo é mostrar que o segredo para a gente dar fruto é permanecer em Cristo. A gente vai entender o que é esse fruto, o que é permanecer em Cristo, a gente vai entender tudo isso hoje, porque hoje é louco, hein? Hoje liga para sua vizinha, não é assim que os caras falam? Liga agora para sua vizinha para ela assistir. Chama o seu vizinho agora, para de lavar a louça e ouça isso. Muito legal, cara. Show de bola, versículo 1, o Ricardo já leu, leia novamente, Ricardão, versículo 1 de João. Eu sou a videira verdadeira e meu pai é o agricultor. Você quase que embarcou no Cid Moreira de novo, quase. Né? Quase. Tá vendo? Tá dentro. Bem mesmo. Assim, né? Eu sou a videira verdadeira e meu pai é o agricultor. Quem é que tá falando isso, Ed? Eu vou te dar três opções. Uma é Jesus, segunda é Justin Bieber, terceiro é... Michael Jackson. Jesus. Muito bom, cara. Cara esperto, hein? Eu fiquei em dúvida, cara. Eu fiquei em dúvida. Eu soprei aqui. Alternativa A. Quem tá falando é Jesus. Jesus é a videira. E é isso. É importante bater esse martelo junto aqui. Então, Jesus está dizendo. Eu sou a videira e o meu pai é o agricultor. Antes, o Necão vai abrir em Gálatas 3,16 para a gente, enquanto a gente continua conversando aqui, porque existia uma promessa, a gente tem conversado sobre isso, a gente conversou até no RIP lá físico mesmo, não virtual, de que a promessa que Deus fez foi o Espírito em nós. Lembra disso que a gente conversou, Ed? Sim. Então, a gente, quando a gente nasce, a gente não tem o Espírito de Deus. Quando a gente nasce, a gente não é filho de Deus ainda. A gente é criatura de Deus, feito por Ele. Mas a relação de filiação começa quando a gente crê. Quando a gente crê, a gente recebe o Espírito. E aí é legal a gente ler isso. Manda ver aí, Nicão, 3,16 de Gálatas. Gálatas 3,16 está dizendo o quê? Ora, as promessas foram feitas a Abraão e seus descendentes. A Escritura não diz, e aos seus descendentes, como falando de muitos, mas aos seus descendentes, dando a entender que se refere a um só, que é Cristo. Então a promessa foi feita para Abraão e a Cristo. Essa é a ideia do texto. E ele é a videira, se a gente está enxertado nele, a gente recebe o mesmo Espírito, e por isso que a gente tem o Espírito Santo de Deus morando em nós. E aí pergunta infantil, quem é o agricultor, segundo o texto? O nosso papai. Papai!
Papai. É o papai. Muito bom. Ele é um agricultor e ele cuida da videira e dos ramos, certo, Ricardo? Coisa uma mãe análise infantil mais real de que Jesus é videira, nós somos os ramos, a gente vai perceber isso. A gente já falou isso? Ainda não, mas a gente vai perceber isso. E aí, e Deus, o agricultor, ele cuida da videira e dos ramos. Show de bola até aqui? Claríssimo, Ed? Claríssimo. Claríssimo, perfeito. E aí o Ed vai ler, então, vai colocar o óculos e vai ler o versículo 2 de João 15, porque não tá fácil para ninguém, né, essa vida, né? 15, 2. Todo ramo que, estando em mim, não dá fruto, ele corta, e todo que dá fruto, ele poda, para que dê mais fruto ainda. Pô, que legal isso, presta atenção. Todo ramo que, estando em mim, dá fruto, que não dá fruto, se não dá fruto, ele corta. Mas se dá fruto, ele poda para que dê mais fruto ainda. Puxa vida, isso é interessante, essa afirmação. A pergunta é, que fruto é esse? Porque é maçã que está falando. Que fruto é esse que, se nós estivermos enxertados na videira, nós daremos? E se a gente não der fruto, ele vai cortar. Que fruto é esse? Alguma sugestão, Nicão? Ah, eu já abri aqui, cara. Ah, cara, você tá muito safadinho, hein, cara? Não... é mais do que só bons frutos. É mais do que ajudar uma velhinha a atravessar a rua. E eu tenho um problema com você, querido. Eu queria confessar isso publicamente. A gente sempre fala de ajudar uma velhinha a atravessar a rua, mas eu nunca vi uma velhinha precisando de ajuda para atravessar a rua. Também não. Você já ajudou alguma velhinha a atravessar a rua, Ed? Não. Eu também não. Você achou? Eu nunca vi aqui, nunca vi uma velhinha parada esperando alguém ajudar a atravessar. Eu já cheguei a ficar no semáforo parado por meia hora esperando uma velhinha. Não apareceu. Cara, isso cara, não, para, velho. Pareceu um marronzinho e multou ele. É, multou ele. Você está muito tempo parado aí, cara. Mas insistindo nessa questão de Gálatas, que o Nicos, não sei se foi esse que você puxou aí. Exatamente. O fruto é o fruto do Espírito. Olha que legal isso. Então, a Bíblia está ensinando a gente que, se a gente tivesse enxertado na videira, a gente vai dar fruto. E a gente vai entender agora que é o fruto do Espírito. Se a gente não te der fruto, ele corta. E se a gente estiver dando fruto, ele poda para que dê mais fruto ainda. E resumindo assim, né, Lucão, a gente pode falar o quê? Que o fruto do Espírito nada mais é, cara, resumindo em tudo, na minha visão, assim, é mudança de caráter, cara. Perfeito, você já tá adiantando, mas é exatamente isso. É mudança muito de caráter, legal. Completamente. Você não amar, você passa a amar, velho. É isso aí. Você era impaciente, mano, passa a ter paciência. Então você vai ler Gálatas 5, 22 e 23. Exatamente. E tá dizendo o quê? O fruto do Espírito, porém, é amor, alegria, paz, longanimidade, mansidão, domínio próprio. Isso é bom, hein? Contra essas coisas não há lei. É isso aí. Você faltou os dois, né? Não faltou? Não. Mansidão, domínio próprio. Domínio próprio. Com essas coisas não há lei. Ponto errado. Então não são 9? Então é amor, alegria, paz, longanimidade, dignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Quanto eu colhei, verdade. Você é o... Ele é bom, é que você não me deu cola, Rock. Claro que o tamanho da cola na sua frente. Eu pulei, olha isso, porque eu tô de óculos. Não, tá perdoado. Olha só. Não, não tem problema, piada. Então, legal a gente reparar que tanto no João, que a gente está estudando, como nesse texto de Gálatas, ele fala no singular. Ele fala o fruto do Espírito. Ou seja, não são os frutos, não é assim, eu posso, por exemplo, eu posso amar, mas não ser fiel, ou eu posso ser bondoso, mas não ter domínio próprio, não tem jeito, é um fruto só, e quando ele começa pequenininho no nosso coração, quando a gente crê, ele começa a crescer por igual, e aí ele começa a trabalhar na nossa vida. Costumo dizer que esse fruto é uma tangerina. Ele é um fruto, uma pocã. Uma pocã, bom. Com vários gomos. Muito bom. Você gosta de pocã, Ed? Bom. Então, o fruto do Espírito é tão bom quanto tal. É muito mais louco, mas esse muito aí. Mais louco, é intenso. Então, legal, o fruto ele é resultado da ação de Deus. O resultado da ação de Deus naquele que crê é o fruto. Isso. É a pocã. Essa pode ser um bom título para hoje, né? A pocã. A pocã do Espírito. Que bobagem. E aí a gente já leu esse texto de o fruto do Espírito é amor, alegria. Se a gente entender isso, se a gente não tiver plugado na videira, enxertado na videira, esses valores não existem ou existem de uma forma muito rudimentar, né? Não tem como amar sem Jesus, alegria real, paz de verdade, domínio próprio, paciência. São coisas que o Espírito vai trabalhando em nós.
Você tem falta de alguma coisa desse ainda, Ricardo? Tô buscando. E tá trabalhando. Você consegue perceber Jesus trabalhar na sua vida? É, perceber. Eu queria fazer uma pergunta. Não sei se eu posso. Claro. Mas como é que a gente faz para estar enxertado nessa videira? Como se enxertar? Sim. É. Eu acho que é uma boa pergunta. De forma simples, eu não sei se a gente vai chegar nessa, se vai dar tempo de a gente chegar nisso hoje, mais profundo, mas a gente é enxertado na videira pela fé, é através da fé, então quando a gente crê. Antes disso, não tem videira pra gente. Okay. Então, através da fé, porque o Ed brilhantemente explanou aqui agora há pouco sobre o Espírito em nós ser o resultado da promessa que foi feita, e a promessa não é física, a promessa não é descendência de sangue, a promessa a gente recebe pela fé, é o espiritual. Você mandou muito bem nessa explanação, inclusive. Faz sentido isso, Ricardo? Faz sentido. Então, ser enxertado é a partir da fé, a partir do crer. Okay. Legal entender que fruto, a definição de fruto é ter semente. Sim. Se não tem semente, não tem fruto. Aliás, só uma curiosidade, que eu não vou entrar aqui, mas você sempre achou que abacaxi, por exemplo, fosse fruta. Mas abacaxi é flor, cara, olha que loucura. A gente chama de fruta, mas é fruta. Banana semente, não é, né? Fruta, é flor. Por outras questões, agora não é mais de semente. Mudou sua vida, né, Ricardo? Mudou. Transformou. Você vai chegar lá e falar assim, eu quero uma flor de abacaxi. Os caras vão falar, mano, eu vou pensar duas vezes em comer o abacaxi. Eu acho, E como a semente, a Bíblia fala que a semente é a palavra de Deus, então não existe fruto na nossa vida sem a semente, que é a palavra de Deus. Condição para permanecer plugado nele, qual é, Ricardo, segundo o texto que a gente leu? A gente falou que todo aquele que está nele e não dá fruto, ele corta, e aquele que dá fruto, ele poda para dar mais fruto. Então, a condição para permanecer, qual é? É crer. Não, isso já foi mais teológico, de forma simples no texto. Como assim? Uma vida com ele. Também você está indo mais longe. O texto fala que se eu não dou fruto, ele corta. Para eu não ser cortado, tem que dar o quê? Dar fruto. Fruto. Simples, sim. Dar fruto. Então, a condição de permanecer em Cristo é o fruto do Espírito se manifestar em nós. Você quer permanecer, Ricardo? Sim. Okay? Você está rindo por quê, Ricardo? Não, porque era tão simples, eu fui buscar. Mas a questão é o costume mesmo, né? A gente está acostumado a falar. E agora o que é louco é... Me ajuda, Ed, você é um cara inteligente, Ed. Momento. Música para homem inteligente. Tem isso, diretor? Música. Vamos inventar uma música para homem inteligente. Qual é... quando o texto fala que se a gente der fruto, ele poda para dar mais fruto, o que seria essa poda que Deus faz, o agricultor faz, nos ramos que já estão dando fruto, para que dê mais fruto? Tempo para o cara de casa pensar. Que poda é essa? Como é que o agricultor poda? Primeira pergunta, é confortável você sendo um raminho, alguém vir e te podar? Será que é confortável? Posso dar um exemplo? Pode, claro. Vou falar de mim, vai. Ok. Tô lá caminhando, ministério, tudo tal, tá dando fruto aqui, dando fruto ali, tal. Começou, deu, vai, calma. Menos aí, nega. Como ele faz isso? Vou dar um exemplo. Como tesourando. Como é que ele tesoura? Ah, e falando assim, não, menos, você não vai fazer isso hoje, você ia fazer isso, mas ó... Você está fazendo tantos por final de semana, agora não, é uma vez por mês. Só para você entender que é eu que estou no negócio. Lembrando que o fruto, isso também chega a ser fruto, sim, essa questão ministerial que você falou. Sim. Mas mais do que isso, segundo texto que a gente está entendendo, o fruto é no coração do Nicão. Sim, de fato. Que é o amor. O Nicão está amando, ele tem que amar mais. O agricultor olha o Nicão e fala assim, o Nicão que dá fruto, que ama o Ed, eu quero que ele ame mais. E aí eu vou dar... possibilidades para que a poda aconteça. Exatamente isso. E aí as dificuldades vêm sobre a nossa vida, Ricardo. Depois que você creu, acabou a dificuldade, Ricardo? Não, continua as dificuldades. Então aceite, cabeção, que as podas da sua vida, as dificuldades, é para que Deus pode e que você dê pode. Tá certo o verbo? É, tá, né? Que ele... Pode mesmo. Pode. Ele pode podar e vai te podar. Seja para ele podar você para que isso dê mais fruto. É confortável isso, Ed? Saber que as dificuldades Deus vai usar é gostoso. É um ajuste fino, né? Você tem que ter permanentemente na vida, né? Mas não é confortável, né, cara? Saber que virão dificuldades, essas dificuldades Deus vai usar, vai transformar ela em bênção. Você vai falar uma coisa, Ricardo? Você respirou aí? Eu ia falar. Quando fala?
O interessante é que depois que você entende esse processo, depois que você vem a crer, mesmo com as dificuldades, você vai continuar passando dificuldades, mas você passa por elas de uma maneira mais tranquila, de uma maneira mais em paz, eu quero dizer, né? Mesmo com as dificuldades, você está em paz. Você sabe que não é uma ação sua, isso é uma ação espiritual. Lembrando que eu tenho mais dificuldade, eu tenho mais facilidade de entender. Não é que Deus te deu a dificuldade. A dificuldade que é natural do nosso dia e da nossa experiência humana, Ele usa isso que era para chateação, Ele transforma em bênção. Ele poda e aí Ele transforma o Ed num cara muito mais parecido com Jesus depois da dificuldade. E um detalhe, cara, isso é lindo, hein? Presta atenção que isso é fantástico. Fala. E um detalhe, né? Que as pessoas falam, Deus me dê amor, Deus me dê paciência. Deus não vai te dar a cabeção, entenda isso. Ele vai te dar uma oportunidade para ter paciência, para ter amor. Isso sim, por exemplo, não Deus, que Ele vai te dar. É. Por exemplo, estar diariamente com o Nicolas não é uma coisa simples. Não é uma oportunidade, cara, que Deus me dá para me tratar. Amar mais eu. De fato. Olha só, então as dificuldades são boas podas de Deus. Exortação na palavra, quando o Ed está lendo a Bíblia lá, e aí ele percebe que, nossa, cara, eu não sou assim ainda, é uma poda de Deus, é o Deus tratando e podando. Quando o Ricardo vem para o Nicolas e fala, Nicão, você está errado, cara, isso, a atitude que você tomou está equivocada, você não deveria ser assim, a Bíblia não fala assim, também é uma poda de Deus. As frustrações, como o Nicolas falou, não vai tocar não, chega. Vai quebrar a mão, vai ficar sem tocar um não, dia. Não, a menos. E aí a reflexão é, como é que a gente tem lidado com essas podas da vida, Ricardo? Como é que a gente tem lidado? Será que a gente tem entendido de fato que é uma poda de Deus, que Deus vai usar isso para o nosso... Ou a gente tem chorado, feito uma menininha e blasfemado contra Deus? Como é que é isso aí, Ricardo, com você? É uma transformação, assim, quando o Nicolas fala assim, por exemplo, talvez quem está escutando a gente não entenda esse processo, ainda não veio a crer de fato, falar para uma experiência minha, tá? Ah, Jesus vem e fala com a gente, etc. Realmente, mas eu penso que essa fala, quando Jesus fala com a gente, na verdade a gente sente no nosso próprio coração, né? Quando alguma coisa que eu fazia e não me incomodava, hoje me incomoda. Exato. E eu acredito, de fato, que esse incômodo é por uma ação espiritual, é pela ação do Espírito Santo na minha vida. Né? Não sei se eu fui... Não, tá certíssimo. Romanos 8, 28, ele fala assim, que sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Quando a gente fala que todas as coisas cooperam para o bem, é muito mais do que furou o pneu para que eu não batesse o carro na frente. E pode ser que seja verdade também. Mas todas as coisas cooperam para bem, tudo que acontece na minha vida é para que Deus forge, molde o caráter de Jesus, para que a gente nos pode, para que tu... Cara, isso aqui é muito legal. Tá claro, Nicão? Muito. Até aqui, Ed, o que você tem? Tem alguma coisa para falar, Ed? Não, tá perfeito. É hora de você me xingar. Não, eu penso, não sei se eu vou falar uma bobagem, que você estava falando de aceitação, aceitar as dificuldades e tal. Mas mais do que dizer que o que tinha que acontecer, né, na tragédia, na desgraça, nos problemas... Penso eu, talvez errado, seja um presente de Deus, seja também uma abertura de uma oportunidade de você mostrar que tem força para sair dessa dificuldade. Deus vai te dar um problema, mas também vai te apresentar olha, você tem força, se vira, né? Não vai ficar para você, poxa, foi de Deus, eu tenho que aceitar. Tem que aceitar sim, mas tem que reagir também. Tem que buscar um caminho. Sim, sim. E senão, essa reação, essa força vem dele também. Vem dele também, vem dele, claro. Também. Claro. E aí ele vai nos ajudar nessa jornada, é exatamente isso. Dessa forma que ele nos molda, né? Dessa forma que ele vai estar nos moldando. Isso é muito legal, porque agora, saindo até da questão do ensino mais devocional mesmo, é muito legal você perceber, em irmãos como vocês, Deus trabalhando e agindo e corrigindo e conduzindo até a verdade. E às vezes a gente esperneia, às vezes a gente não quer... A gente não coopera no bom sentido, mas Deus insiste com a gente. É legal ver isso em mim, é legal ver isso em vocês, é legal a gente ver na igreja, é legal a gente ver nos hips, Deus trabalhando de forma tão generosa assim, com seres tão desprezíveis como a gente é. Exatamente isso. Versículo 3, Onicão. Vamos lá. Quanto a vós, já estáis limpos por causa da palavra que vos tenho falado. O que limpa é a palavra. Vocês já estão limpos
pela palavra. Eu não vou mandar abrir que eu estou preocupado com o tempo hoje, mas se você quiser ler, dá um pause no vídeo aí. 1 Pedro 1:22, ele fala isso. Ele deixa claro que o que nos limpa é conhecer a palavra. Quanto mais a gente conhece, mais ele vai extirpando, vai limpando a palavra, que é uma pessoa, não é um conjunto de letras aí, né? A palavra de Deus, que é uma pessoa. Então a obediência, isso nos leva a colocar em prática isso. Quer ler? Vamos ler então, 1 Pedro. Vai lá, Nicão, você, que é o mais velho na fé entre nós. Mais velho na fé. 1 Pedro? 1 Pedro 1:22. 1:22. Tendo purificado a vossa vida na obediência à verdade, que leva ao amor fraternal, não fingindo, amai-vos ardentemente uns aos outros. Ótimo. De coração. Então vocês estão sendo limpos pela obediência à palavra. É até mais do que só conhecer a palavra e botar em prática. É fácil, Ed? Você não. Que a gente caminha um tempo caminhando junto e conhecendo, você começa a perceber algumas coisas. É fácil obedecer a palavra de forma assim... Não sei dizer se é fácil ou não, porque eu estou muito recente nisso. Mas eu sei que a gente tem que reagir em todos os momentos positivamente. Uhum. Sempre acreditando na palavra de Deus. Hoje, outro dia, eu estava assistindo o hippie que vocês apresentaram. Um colega de vocês aqui colocou de aceitação, né? Se no momento de crise, se acontecer qualquer eventualidade dele perder o emprego, foi Deus que quis, né? E eu acho que ele está certo, mas tem que acrescentar que ele tem que tomar cuidado para que isso não aconteça. Sim, né? Tem que ser um bom profissional. Procurar ser um bom profissional, seguir as palavras de Deus, procurar se aperfeiçoar. E sabe, né? Deus dá essa oportunidade, né, para a gente estar sempre aprimorando. E aí a gente se acomodar, porque se tiver que acontecer, foi Deus que quis. Aí também não é o correto, né? Você tem que estar sempre reagindo. Sim, né? É porque se a gente for obedecer a palavra diz que a gente tem que trabalhar como se fosse para Jesus. A gente tem que dar o nosso melhor. A palavra diz que eu tenho que trabalhar não só quando o chefe está vendo, mas quando ele não está vendo também. Exatamente. Então, assim, se a gente obedecer a palavra, a gente... E aí sim, fazendo tudo isso, ser mandado embora, aí Deus está no controle, aí Deus sabe todas as coisas, vai me conduzir a outro lugar. Perfeito, muito legal, Ed. Você ia falar? Não, 4. Versículo 4, vai lá. Cid Moreira. Eu tenho que ter a inspiração. Então, safe, lê do jeito que você quiser. Vocês estavam conversando, mas já estava lendo o 4 aqui e é fantástico, né? Eu acho que completa essa parábola que Jesus quis mostrar. Permaneçam em mim e eu permanecerei em vocês. Nenhum ramo pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira. Vocês também não podem dar fruto se não permanecer em mim. Então, permanecer é o segredo. Cara, depois que a gente crê, o nosso livre-arbítrio, ele é restaurado. Tem uma coisa que é tensa de falar aqui, mas é importante. Antes de crer, o homem, ele é escravo do pecado. Então, assim, ainda que ele tenha a decisão nas mãos, ele sempre decide pelo errado. Ainda que ele possa escolher, ele é escravo da decisão errada. Quando a gente crê, Deus nos restaura nosso livre-arbítrio e a gente pode escolher permanecer nele ou chutar o balde, sair fora, chutar o balde da nossa fé, daquilo que ele está fazendo mesmo. Outra coisa que é legal é que ele fala, vocês não dão frutos por si mesmo, não é isso que a gente leu? Sim. Nenhum ramo pode dar fruto por si mesmo. Não é na nossa força que a gente dá fruto, a gente vê isso, que a religião faz. A religião fala assim, ame. Aí o cara tenta amar, mas não consegue, porque não teve o coração transformado ainda. Ele tenta fazer, mas não consegue. Ele tenta dar fruto na força, mas não consegue. Eu falo assim, tenha domínio próprio. Abandone o cigarro. O cigarro é o mais combatido nos meios religiosos aí. Para de fumar. Primeiro que, se ele mesmo que ele consiga, ele continua não sendo salvo. Mas ele não vai conseguir parar de fumar, porque o que ele precisa é de um coração transformado. Quando o coração dele for transformado, aí ele vai conseguir ter domínio próprio sobre tantas outras coisas. Inclusive sobre comida, né, Ricardo? Inclusive sobre comida. Inclusive sobre comida, né? Eu tô de olho em vocês. Então é legal também que é bonito, o fruto ele vem na estação certa, ele vem na época certa, sem forçação de barra, o fruto vem desde que a gente permaneça nele, desde que a gente permaneça em Cristo. Ed, para você, como amigo, cara, permanecer em Cristo para que o fruto venha naturalmente. Esse é que eu busco. Amém, cara. Amém. Isso aí, tamo junto nessa. Quais as práticas, Ricardo, você, quais são as práticas que a gente deve buscar fazer para permanecer? Porque a Bíblia fala de algumas coisas que a gente deve, se a gente fizer, a gente vai permanecer de uma forma, vai ser mais estável. Você tem alguma sugestão? Tenho.
Uma coisa assim que me ajudou muito, está me edificando muito, é oração, Lucas. Oração, olha que legal. Oração. Oração, estar com irmãos na fé, entendeu? Comunhão. Comunhão, assistir VIPs. Faltou um aí. Oração, comunhão, tripé que a gente sempre fala. Você mandou bem, gostei. Pode falar? Leitura da Bíblia. Leitura da palavra. Que é o essencial. Atos 2,42 fala exatamente que os irmãos que permaneciam, eles permaneciam na palavra, na comunhão e nas orações, no partido do pão nas orações. Então o que você falou, mandou benzaço. Quer permanecer em Cristo? Receita de bolo. A Bíblia nunca apresenta receita de bolo, não é assim que fala, mas uma dica para você como irmão. Ore muito, ore mesmo. O Ricardo falou que tem ajudado ele, é verdade. Sim. Rasga o verbo. Quando for orar, não fica de palhaçada, não. Não fica assim, ô Deus, né? Rasga, Deus, eu sou uma porcaria. Pode falar palavrão na sua oração, ele sabe do seu coração. Rasga o verbo aí. Não adianta esconder nada. Não adianta esconder. Ele sabe de coisas que nem a gente mesmo sabe. Então não adianta. As pessoas se escondem atrás da oração. Ai, não, Deus. É. E a mente dela tá lá falando um monte de ladainha. E ele fala assim, pô, cara, fala aí o que você tá pensando, cara. Simples assim. Sim, por aí. Simples assim, rasga o verbo. Tá bom. Demorou a entender isso. Aliás, eu já disse, não sei se eu disse em hippie ou não, mas as orações mais sinceras minhas não são no púlpito. Porque no púlpito, quando a gente vai pregar, você tem toda uma preocupação com quem está ouvindo. Exatamente. Dá uma... No hippie, quando a gente vai orar, a gente politicamente faz... correto. É. Agora, mano, banheiro trancado, nossa, joelho no chão. É aí, meu velho. Aí não somzinho tem rolando, ó. Coitado da água e da luz. Ô, Ed, você consegue ler o versículo 5 aí? Versículo 5 de João 15, o Ed com a sua voz rouca e adocicada vai ler pra gente aí. 5. Eu sou a videira, vocês são os ramos. Se alguém permanecer em mim, eu nele, esse dará muitos frutos, pois sem mim vocês não podem fazer coisa alguma. Olha que legal. Se a gente permanecer nele e ele em nós, esse vai dar muito fruto. Pois sem ele, sem Jesus, a gente não pode fazer coisa alguma. Estando nele, a gente recebe o alimento, a seiva, né? Na metáfora, a gente recebe a seiva e aí a gente é alimentado e o fruto vem de forma natural. Sem mim, vocês não podem fazer nada. Não dá fruto por si só. Se não está conectado, será pura enganação. Se a gente não tiver conectado na videira e quiser dar fruto, vai ser enganação. Vai ser fruta de plástico. Você olha uma macieira bonita com umas frutas de plástico. Isso é a maldita religião faz com a gente. A gente faz de conta que ama. A gente faz de conta que é alegre. A gente faz de conta que tem paz. Aquela mangona bonita, brilhosa. Você bota a mão, cheira, é plástico. Tenta morder, é plástico. É isso que ele faz. Isso é muito sério, hein? Isso que a gente está falando, oco. Coisa séria. Só um parênteses aqui. Não leve nenhuma metáfora de Jesus... Jesus está contando uma metáfora, até as últimas consequências. Por que eu estou dizendo isso? Ele tinha um ensino principal aqui para nos passar. Não adianta a gente ficar conjecturando assim, tá, e o que é então a fruta que não está, que está podre? Jesus não, o objetivo não é falar, não, mas e o mosquitinho que vem na fruta? Não, Jesus não falou isso na parábola, então não vamos levar as últimas consequências, porque senão a gente acaba caindo numa loucura aí. Versículo 6, o Silvio Santos. Se alguém não permanecer em mim, será lançado fora, como o ramo, e secará. Tais ramos são apanhados, lançados no fogo e se queimam. Olha só, cara, se alguém não permanecer em mim, será como o ramo que é jogado fora, seca. Tais ramos são apanhados, lançados ao fogo e queimados. Ô Lucas, fala. Aqui ele está fazendo, de repente, uma parábola já com relação ao inferno? Exatamente. Por isso fala fogo. Ele está falando que quem não dá fruto é cortado e lançado no inferno. Entenda, não é que é lançado no inferno porque não tinha fruto, porque era natural que desse fruto. Entendi. Se não deu fruto, é porque o lugar dele não era na videira. O lugar a expectativa e a torcida de Jesus é que todos deem fruto, seria isso? Sim. Ele está dizendo que é natural que vai acontecer. Ricardo, é inadmissível imaginar que você, daqui a um ano, você não vai estar com uma paz maior do que você tem hoje, você não vai estar mais fiel do que você é hoje, você não vai estar mais alegre do que você é hoje, você não vai ter mais domínio próprio do que você tem hoje. Inadmissível, porque se você está ligado na videira, esse fruto vai crescer. Você vai ver, cara. Você vai ver, se você já é chacota de alguma galera já,
Você vê daqui a pouco. Mas a gente não está falando de mais comprometimento com uma bandeira, a gente está falando de transformação de caráter. Se as pessoas já zoam, Nicolas, porque aí o cara fumava um beck, a gente fumava muito beck, né, Reconi? Muito, cara. É. Eu, os caras falavam até, falavam, o Nicolas não usa droga, mas a droga usa ele. Ah, então, você vê o que ia acontecer, né, cara? Você ia ser tragado por ela. Muito ruim. E aí você começava a ter mudança sem fruto? É fantástico. Sendo liberto, etc. É fantástico. As pessoas vão. É muito ou as pessoas começam a se interessar e falam assim: o que aconteceu, cara? Eu quero saber mais. Ou vão se afastar. É principalmente entre aqueles que diziam amigos, né? É. Você encontra o cara na rua, o cara fica te olhando. Ô, Nicão, é você mesmo, cara? Eu falei, não, meu filho. Melhorado. Sem melhor... É melhorado, né? O legal é que você teve solução para tipo, agora ele. Sou eu, né? Agora solução sou eu. Solução para nós, né? Tem solução para todos, né? Não, para todo mundo. Isso é uma grande palavra. Isso é uma grande... A porque... questão é aceitar, né? Porque teve gente lá... Usa a minha câmera, vem cá. Tá vindo lá dentro, tá vindo lá? Tô vendo. Então, aquele cara lá... Você. Esse mesmo que tá assistindo. Escuta só, cabeção. Tem solução. Para você, teve para mim, teve para a gente, teve para você pra também. Pra, cara... Se teve para ele, que você era melhor que eu, cara. Se teve pra gente, tem pra você também. Não importa quem você seja. Porque tem gente que assiste a gente, Ed, a gente recebe e-mail às vezes, dizendo assim, Deus não quer mais nada comigo, puxa vida, eu sou um coitado, será que existe solução? Tem solução, Ed? Claro que tem. Claro que tem solução. Enquanto há vida, há esperança. Agora, depois que você morrer, aí tá sacramentado, e se você não era alguém plugado na videira e dava fruto, você será lançado aonde? No fogo e queimado. Puxa vida, que pesado. Versículo 7, Ricardo. Se vocês permanecerem em mim e as minhas palavras permanecerem em vocês, pedirão o que quiserem e lhes será concedido. Deus nos dá o que pedimos, é condicional a palavra permanecer em nós, não é isso? Sim. Se vocês permanecerem em mim e as minhas palavras em vocês, vocês vão pedir o que vocês quiserem e vai ser concedido. Então, receber o que a gente pede é a palavra dele estar na gente. Porque eu já vi o irmãozinho aqui orar para... Senhor, eu queria casar com a Gisele Bündchen. Ah! Não vai acontecer. Isso é uma oração que... Ela é casada. Não sei nem se voltou com o marido lá, mas... Ela é casada. Né? Não é uma coisa que está no coerente. Projeto de Deus. Coerente. Então, ter a palavra em nós, a gente vai pedir tudo que a gente pedir segundo a palavra e a gente vai receber... Porque pela oração a gente descobre a vontade de Deus também. Eu não vou ler aqui muito texto, mas você abre aí Salmo 37:5, Tiago 4:3 fala sobre isso. Tiago 4:3 fala assim, vocês pedem e não recebem porque vocês pedem mal, para você gastar com vocês mesmo. Quer dizer, vocês são egoístas pra caramba, velho. Vocês pedem só pra vocês, por isso que vocês não recebem. Vamos tratar desse egoísmo primeiro. É que o tempo tá curto, então você leia depois lá. Ele fala, deleita-te no Senhor e Ele satisfará os desejos do seu coração. Né? Isso é muito legal. Hebreus 5:7, abre você, Nicão. Hebreus vai 5, um pouquinho para frente, em Hebreus 5:7. O texto mostra que Deus ouve, mas em alguns momentos Ele não nos concede aquilo que a gente quer. Manda ver, Nicão. Vamos lá, Hebreus 5:7. O qual, nos dias de sua vida terrena, tendo oferecido com grande clamor e lágrimas, orações e súplicas, ao que podia livrar a morte, e sendo ouvido por causa da sua piedade. Ele está falando sobre Jesus, que foi ouvido a oração dele. Deus ouviu, mas ele não recebeu. Então, isso acontece com a gente. Se permaneceres na palavra, receberão a vontade de Deus. A oração que é respondida é aquela que é feita segundo a vontade de Deus. Conhecendo a palavra, não pediremos nada fora dos seus planos. Eu ia falar sobre isso agora. Né? Se a gente conhece a palavra. Exatamente. Você vai pedir, Ed? Me fala um pedido que o Ed poderia fazer a Deus que é sem sentido. Ganhar na Mega Sena. Por exemplo. Seria muito bom, mas não faz sentido. E olha que eu já orei ainda por isso. Que eu tivesse feito, eu não estaria pensando só em mim. Estaria pensando em todos que vivem em volta de mim. Tá bom, pode continuar jogando, pode continuar jogando. Mas só o que está no centro, isso é uma discussão legal, eu já joguei muitas vezes também, cara. Mas entenda o seguinte, o pecado não é jogar, o pecado é... Não, eu não jogo. É que não digo assim por mim agora, tá? No fundo, querer jogar e ganhar, no fundo, é para querer ser independente, né? Para fazer as coisas do jeito que eu quiser. No fundo, eu não quero...
Eu não quero esperar o que Deus quer me dar, eu quero ter as coisas na hora que eu quiser. Se eu quero comprar o carro, eu vou lá e compro. Mais que isso, ainda eu penso assim também, que é preocupante muito, não é o fato de jogar, mas o que seu coração está se inclinando, para quê? Você quer ganhar para quê? Porque você quer ganhar. Exatamente. Você tem provisão. Então tá, versículo 8, que diz na sua, quem é que está lendo, acho que na vez, eu sei que está na vez aí, Ed, versículo 8. Versículo 8. Meu Pai é glorificado pelo fato de vocês darem muito fruto, e assim serão meus discípulos. Cara, Deus é glorificado com a transformação da vida daqueles que creem. As pessoas olham para a vida do Ed e vão falar assim, cara, glória a Deus por essa transformação da vida do Ed. Deus será glorificado pela transformação da nossa vida. Isso é lindo, né, Ricardo? Deve ser uma festa lá no céu, quando ele ganha uma vida, né? Isso deve ser muito louco essa questão, né? E aí ele fala que quem é transformado é discípulo, não é? E assim serão os meus discípulos. É. Então a vida transformada é a marca do discípulo. Ontem me perguntaram, ei Lucas, você é evangélico? Você é o quê? Você é católico? O que você é? E aí se eu tenho tempo para explicar, eu sou discípulo de Jesus. Eu falei isso ontem. Porque o discípulo, a marca do discípulo é a vida transformada. Exato. Ele quer ouvir o que o mestre tem a dizer. E ele quer ser como um mestre, ele quer entender. Isso é discipulado. Isso todos os dias. Isso não tem nada a ver com uma liturgia religiosa. Não tem nada a ver com isso. As pessoas buscam uma... rótulo. Um rótulo, né? É muito louco, né? E, na verdade, o rótulo busca um movimento. E na verdade, a gente tem que sair desse rótulo, sair desse estereótipo, né? De fato, realmente seguir a vontade de Jesus. Simples assim, simples, não precisa de rótulo. Simples, né? Não precisa. Sou discípulo, pronto, acabou. É isso aí. Isso é muito louco. É muito louco. É difícil de entender, Lucas. Eu tive maior facilidade de entender isso, mas eu converso com algumas pessoas que eu vejo que a dificuldade, eles precisam de, sabe? Não, eu sou assim, eu sou... Difícil. Eu sou... etc. É complicado. Mas eu preciso disso, né? Não precisa de rótulo, gente. Não precisa totalmente de rótulo. Basta crer. Eu quero ir embora. Eu não quero nem terminar esse rip já, de tão satisfeito que eu estou. E aí, versículo 9, Nicão. Como o Pai me amou, também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Do jeito que o Pai me amou, eu também vos amei. Permaneça no meu amor. Já pensou que fantástico isso, cara? A intensidade do amor na Trindade, entre eles, né? É um máximo de intensidade de amor. E essa mesma intensidade... para com o mundo, ele amou, porque Deus tanto amou o mundo que deu o seu filho, né? Ele amou o mundo, e ele fala que é a mesma intensidade que a gente tem que se amar. É muito louco, cara. E amar não é gostar, amar é servir, é abrir mão, isso aqui é essa intensidade, gostar também. Eu acho legal porque vocês eu amo e gosto, mas tem a gente que a gente ama e não gosta. E é muito louco, você for querer entender esse amor. E tem gente que a gente gosta e não ama também, mas essa é outra questão. Versículo 10 e 11, Ricardão. Se vocês obedecem aos meus mandamentos... permanecerão no meu amor, assim como eu tenho obedecido aos mandamentos do meu Pai, e em meu amor permaneço. Em seu amor permaneço. Versículo 11. Tenho-lhes dito essas palavras para que a minha alegria esteja em vocês, e a alegria de vocês esteja completa. Nossa, que legal, cara. Fantástico. A primeira coisa é entender que a permanência, a evidência que a gente permanece em Cristo... e permanece no amor de Deus, é a obediência. Então, se você não está obedecendo a palavra, é porque você não está permanecendo. Ó, cuidado, cortado aí. Se obedecer, a vida é totalmente modificada. Isso é natural, isso é normal. Ezequiel, quando fala, te daria um coração novo, leia lá, não vou falar hoje, mas te daria um coração novo, e aí sim eu vou fazer com que vocês obedeçam os meus mandamentos. Então, muda o coração, muda a atitude. Tirar o coração de pedra e colocar um coração de carne. Pergunta, Ricardo, você tem obedecido aquilo que Deus nos ordena que você faça? Te ordena que você faça? Não precisa responder, pode ser só assim retórico, mas pode responder também. Não, faço questão até de responder. sim, mas quando eu não obedeço, eu sinto que eu tenho necessidade com alguma coisa. Cara, é impressionante. É fantástico. Machuca. Machuca. Você fica mal. Não me machucava. Não machucava. Hoje machuca, cara. Não machuca. Entendeu? Fazer o certo. Coisa, aquilo vem assim, sabe? Que hoje até entendo. Né? Deus fala comigo. Fala, caramba, como é que Deus fala comigo? Cara, é simples. Você sente, cara. É simples. Cara, eu falo comigo mesmo, que na verdade é Deus. Cara, vamos rever isso que você fez? Cara,
É assim, você falou uma besteira, sim, você falou uma mentira pro cara. Você exagerou. Você exagerou, cara. Você não aumentou um pouquinho, não? Vamos. Isso é a voz de Deus, cara. É, que pra você soava esquizofrênico antes. É. Eu era louco. E Lucas, ó, de verdade, ó. Eu sei que não é nenhum momento, mas acho que isso pode até edificar algumas pessoas. Claro que pode. É, eu não entendia isso. Eu não entendia. Talvez não faça sentido no poédio. Entendeu? A voz de Deus não fazia sentido pra mim, gente. Ó, eu caminho já há um ano praticamente. Até pouco tempo atrás não fazia sentido pra mim. Hoje faz total sentido. Mas eu tenho certeza, cara, que faz, que assim como Deus quer falar com todo mundo e tem falado com o Nicolas, com ele. Mas também. Essa percepção. Sim, sim, sim. Você entendeu? Assim. Leva um tempo, não adianta a gente ler. Depende. A gente começa a perceber, fala, pera, cara, o que é essa vozinha que tá falando dentro de mim? Aí que eu fui. Tá. Se ligar. Saquei. Ele habita dentro de cara, vós, né? Dentro então de, é de ele mim. Falando agora eu tô entendendo. Eu falo, senhor, perdão. Realmente eu cometi isso. E eu não vou tentar não fazer mais, você entendeu? E quando eu faço, vem a voz de novo. E assim vai. É isso que é muito legal. É uma questão espiritual assim que hoje eu sinto. Isso é muito legal. 12 e 13, Ed, consegue? Claro. 12. O meu mandamento é esse. Amem-se uns aos outros, como eu o amei. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. A base para todos os outros mandamentos é o amor. O Valtinho brinca da igreja e fala assim, ame e faça o que quiser. Porque quando você ama, se você ama de verdade, você não infringe nenhum mandamento, nem de nenhum aspecto, nem de Deus e nem mandamentos até humanos, aí de trânsito, etc. Se você ama, você não, né, você considera o outro superior a você. Só obedecemos se amamos. Eu não preciso que ninguém diga que eu não posso matar. Se eu amo a pessoa de verdade, eu não vou matar. Então a base de obedecer os mandamentos, a base é amar uns aos outros como ele nos amou. Uma coisa que é importante, interessante, é morrer por alguém é fácil, difícil é viver por. Se alguém botar uma arma na sua cabeça e falar assim, talvez você que está assistindo aí, sim. Você morre pelos seus pais? Aí você fala, claro, pode matar, puf, morreu. Mas na hora de mostrar isso dia a dia, vivendo por eles, honrando, etc., você não tem essa mesma experiência. Então morrer é o mais fácil. Morrer por Jesus é fácil. Morreu, acabou. Agora viver de fato, coerente, nos nossos negócios, na nossa família, etc., etc., é uma outra questão. Essa questão de renunciar a gente mesmo, preferir o outro, isso é uma outra questão. Desafio que o material nos traz, e aí eu queria que, se você chegou até aqui, que você nos mandasse e-mail se você fez. Desafio é fazer algo que a pessoa não espera. Por exemplo, capinar o quintal do vizinho. Por exemplo, lavar uma louça para sua mãe, pintar um quadro, desentupir um esgoto. Eu não sei o que você vai fazer. Levar um prato de comida para alguém que está desentupindo o esgoto. Eu não sei o que você vai fazer, mas alguma seja coisa... Seja criativo. Use a criatividade e ame, ok? Semana que vem eu vou contar o que vocês fizeram essa semana. Fazer alguma coisa, amar alguém de forma criativa. Fazer com amor, né? Não por interesse. Perfeito. Versículo 14, Nicão, reta final. Vamos lá. E vós sois meus amigos, se fizerdes o que eu faço, o que eu vos mando, né? Aqueles que são amigos de Jesus dão a vida uns pelos outros. Ele falou, não tem amor maior desse que dá vida uns pelos outros. E aí vocês serão meus amigos se vocês fizerem o que eu ordeno, que é aqueles que são amigos de Jesus dão a vida uns pelos outros. Dar a vida não é morrer, dar a vida é viver, pô. É abrir mão do meu conforto para ir no hippie. Eu abri mão, porque se eu não for no hippie, o cara não vai também. Vai me perguntar, você vai? E aí eu vou falar que não vou e vai desestimular o cara aí. Então eu vou pro Lamore ele. Eu, sei lá, estou inventando uma história. Se eu não for no hippie, vai sobrar um monte de caldinho lá. Pronto, aí o Ricardo não vai ter domínio próprio. Com tanto próprio. Carinho, né? Ontem a gente comeu uma quireirinha da senhora, sua esposa, Raquel. Ah. Rapaz, o que tinha mais bacon e costelinha do que... Chega o cara que emagrecer e correr no outro dia. Aliás, é por amor, tá? Porque eu fazia anos que não via bacon, viu? Por amor olha a vocês, só, tá vendo? Bacon. Ué, isso é uma palhaçada. Versículo 15, Ricardo. Já não os chamamos de servos, porque o servo não sabe o que seu senhor faz. Em vez disso, eu tenho chamado amigo, porque
tudo o que eu vi do meu pai, eu lhes tornei conhecido. Muito legal, olha que bacana isso aí, a gente já terminando, falta dois versículos só para a gente ir embora. É, no Velho Testamento tinha um ano, Ed, que era o ano do jubileu. O que era o ano do jubileu? Os escravos, eles eram libertos naquele ano. Então, por exemplo, eu me vendia como escravo para pagar uma dívida, eu e minha família, a gente vai se vender como escravo, mas se vendia pelo período até chegar ao jubileu, porque no jubileu eu deveria ser liberto da escravidão. Isso era uma lei de Deus para que a escravidão não se perpetuasse, enfim, um monte de coisa que a gente não vai falar agora. Só que tinha alguns casos, por exemplo, eu me vendi como escravo, eu e minha família, para o Ricardo. Só que eu comecei a amar tanto o Ricardo, que no ano do jubileu eu queria continuar servindo ao Ricardo. Mas agora não mais por obrigação, mas agora por amor. Por amor. E aí o que o Ricardo fazia? Ele pegava uma sovela, uma agulhona e furava a minha orelha. E todo mundo soubesse que eu era escravo, não mais por... obrigação, mas eu era escravo por amor. E aí eu estou dizendo isso porque o convite de Jesus é que a gente seja escravo não por obrigação, mas por que amor. Obedeça a Ele por amor. O texto fala assim, sacrifício você não quis, o salmista falando com Deus, sacrifício não quiseste, mas as minhas orelhas furaste. Quer dizer, a nossa relação não era por obrigação e você furou minha orelha para que todo mundo soubesse que eu amo, que eu sirvo você por amor. Você serve Jesus por amor ou por obrigação, Nicolas? Por amor, é óbvio. E aí ele fala assim, e eu agora vos tenho chamado de amigos, não mais de servos. Isso é muito bom. Porque vocês me servem por amor, vocês não são escravos, vocês são amigos. E amigo é outro time, né? É outro nível. É outro nível. O nível de intimidade é muito maior. Muito lá. Pergunta para você que está assistindo. Você se sente mais como servo, como escravo ou como amigo de Deus? A nossa obediência, a sua obediência é por servidão ou por amor? Você se sente cobrado por Deus quando você não é perfeito? Se você respondeu sim, se você ainda se sente escravo, está na hora de você experimentar um relacionamento com o Criador mais real, mais íntimo e menos religioso. Em nome de Jesus, que isso aconteça com você. Pausa aí, querido. Pausa o vídeo agora e ora. Tô falando sério, pausa aí. Pausa, cara! E ajoelha aí no seu quarto onde você estiver e fala assim, Deus, eu não aguento mais ser escravo, eu quero ser seu amigo. Eu quero te servir por amor. Amém, pessoal? Amém. É tudo que ele mais quer. É tudo que ele mais quer. É tudo que você também quer. É o que eu mais preciso. Versículo 16, Ricardão. Vocês não me escolheram, mas eu os escolhi para irem e darem fruto. Fruto que permaneça a fim de que o Pai lhes conceda o que pediram em meu nome. O fruto que provém de Deus permanece porque o fruto traz junto a semente que frutificará em outras vidas e assim por diante. Porque o que Deus está fazendo na sua vida, Ed, não é só na sua vida. É o fruto que vai permanecer eternamente porque através de você outras pessoas vão conhecer e dar fruto e vão conhecer e vão... Ah, e vai embora, cara. Isso é muito legal. É, versículo 17, Nicão. Isto vos ordeno, amai-vos uns aos outros. Não tem concessão, Jesus manda amar e não manda gostar, manda amar mesmo. Então ame e faça o que quiser. Conclusão, eu vou falando, vocês vão falando amém. O amor do Pai nos constrange, levando-nos a servi-lo por opção e com prazer. Amém. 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 Ao buscá-lo na palavra, daremos os frutos do seu próprio espírito. E a única maneira de glorificarmos o seu... Essa é a única maneira de glorificarmos o seu nome. Amém? Amém. Amém. Fez sentido? Permanecer nele é permanecer na vida, sendo abastecidos diretamente pela sua seiva para darmos mais frutos. Amém. Amém, amém. Graças a Deus por isso. E aí talvez o cara assistiu esse hippie e ele quer nos mandar um e-mail. Ele vai mandar um e-mail para onde, Ed? Evangelho Simples, @. Fala aí que eu já me vi. Fale com @evangelhosimples.com.br. Fale com @evangelhosimples.com. Manda e-mail, você está assistindo a gente. Manda e-mail, compartilha com a gente a sua história. Se tiver dúvida sobre alguma coisa, manda. Se tiver alguma coisa a acrescentar, também nos manda, que pra gente nos abençoa bastante. Fala aí. Só fazendo um comentário, quando nós viemos hoje, eu vim fazendo uma comparação
eu gosto muito de jogar tênis. Mesmo que não pareça. Mesmo que não pareça. E às vezes as pessoas falam, ah, eu também conheço tênis e tal, mas você conhece as regras? Não. Aí vai conhecer as regras do tênis, como eu estou conhecendo a Bíblia agora, conhecendo o Evangelho. Também não significa que eu seja um seguidor. Assim como você não é tenista se você... Se você não praticar. Então, você conhecer as regras e praticar é diferente. Lá você vai ver as adversidades, os obstáculos, né? Você vai ter que conhecer realmente o tênis para poder vencer. Você vai ter que conhecer de jogar também, né? O Evangelho para poder, né, se apaixonar por ele, praticar cada vez mais, conhecer e praticar o Evangelho, né? Ser bom, ser... E o tenista é a mesma coisa, você tem que conhecer as regras, praticar, né, jogar e independente do resultado de uma partida de tênis, você vai lá cumprimentar seu adversário e vai, ainda perdendo, vai ter que entender que tem que treinar mais, ainda não vencendo na vida, você vai entender que tem que ler mais o Evangelho, praticar mais, as derrotas são obstáculos que têm que ser superados. Você quer dizer que na minha caminhada cristã, quando eu percebo que eu não sou perfeito, não significa que eu... Que eu tenho que desistir, tenho mudar que desistir. De esporte, muito pelo contrário, eu tenho que treinar mais, praticar mais, eu tenho que ler mais a Bíblia, praticar mais, entender o porquê que eu estou aqui, o que eu posso fazer de melhor. Né? Como na prática do tênis também, né? Eu acho que é bem por aí mesmo. Muito legal, cara. Conhecer as regras, conhecer o jeito de jogar, começar a jogar, se perceber tenista e quando perder, continua sendo tenista. Continua sendo tenista, não deixa ser tenista. Pelo contrário, você agradece, você vai lá e cumprimenta o seu adversário. Né? Nessas a vida, podas a gente não levanta, a gente tem gente que brinca, vou ter que matar um leão por dia, né? Com a diversidade da vida e tal. É isso aí. Bom, galera, aproveitando sempre a oportunidade, sempre é jeito de falar e fazer, é o seguinte, curte aí, cara. Se engaje no projeto. Se você não se inscreveu ainda, clica aí, não sei onde está o botão aí, inscrever. Marca seus amigos se você estiver assistindo pelo Face isso. Manda por e-mail, porque a palavra que tem transformado o nosso coração pode transformar os seus queridos também. Então faça isso, se engaje nisso, curta, compartilhe. Entra nessa jornada de assistir todos os RIPs, não só esse que você está assistindo, mas todos os outros também. Porque estamos juntos aí, eu quero te ver no céu. Se a gente não se encontrar mais, a gente se encontra na subida. Valeu, gente?